Tchau, Ma. Quer ajudar a mamãe com o laço? Tá bom. Mamãe, A neve tá queimando. Querida, isso é impossível. Tchau, Ma. Vem cá. Vem cá agora. Temos que sair daqui. Não solta a minha mão. Chamas. Vinte anos depois. A natureza não tem amor, não tem ódio. Simplesmente constrói uma vez que destrói. Ninguém prevê o poder destrutivo dos vulcões. Tianhu foi a erupção vulcânica mais conhecida da história. Pompeia levou 12 horas para entrar em erupção. Tianhu foi piroclástico. Em menos de 20 minutos. O nível de destruição é aterrorizante. A montanha explode, criando um fluxo piroclástico de gás e cinzas, destruindo tudo em seu caminho. E as vítimas não têm como saber. Se a 100 metros à sua esquerda, ou 50 à sua direita, seria o suficiente para salvar suas vidas. No entanto, agora foi transformado em resort. As pessoas que construíram este lugar estão querendo brincar com o fogo. Passando dos 60 metros, atividade sísmica estável. Entendido.
Xamã, como é que tá aí embaixo? Visibilidade boa. Pronta pra instalar o sensor central. Entendi. Aguardando a coleta de dados. É... Ei, Xamã, lembrou de levar o amuleto dessa vez? Ritmo cardíaco normal, temperatura elevada, mas nos padrões. Como se sente? Pode ir. Bom trabalho, Xamã. Bom trabalho é pouco. Ela quase virou churrasco. Ah, é? Se preocupa demais. Eu assumo a responsabilidade. Tá se achando demais, né? Olha aqui. Diferente de você, eu tenho coragem. Por que você não atende? Você sabe o porquê. Eu não vou deixar a ilha até a gente terminar o trabalho. Ele vai ficar muito orgulhoso de você quando souber o que conseguiu. Eu não sei. Tô indo me trocar. Estamos prontos? Foram dias e noites de trabalho duro e com muito... Chega de discurso, fala logo. Tá. Uau. É com prazer que eu apresento a vocês o Sistema Zook. Agora tá tudo pronto. Você finalmente conseguiu. Eu só encontrei outra forma de estudar ele. Qual é? Isso prova que o trabalho não foi em vão. Mãe, a gente conseguiu. Eu preciso dos dados da cratera para poder monitorar as mudanças. Consegui um helicóptero. Vamos lá amanhã.
Parece que ele tá despertando. Temos que avisar o pessoal do hotel. Talvez eles tenham que fechar. Ei, espera. Não tire conclusões. Tem muita coisa que a gente não sabe ainda. Pedir para eles fecharem não é tão simples assim. Vamos esperar até ter todos os dados e então decidir com certeza. A gente tem que avisar o Harris o quanto antes. É, acho melhor a gente esperar dados mais concretos. Do incorporador imobiliário Jack Harris, sendo o primeiro resort construído sobre um vulcão em atividade. Foram recrutados para esse projeto o renomado professor Jian e seu time de especialistas Li Xiaomeng, Zeng Nan e Tang Bu. Esse resort proporciona uma experiência única para todos. Já tem as leituras de gás carbônico? Em processamento. Leva um tempo para uma leitura precisa. Olha, dá para ser um pouco mais rápido? Que é, hein? Tem alguma coisa errada. Os dados estão aqui. Já checamos duas vezes. A gente não encontrou nada. Tem alguma coisa errada. Eu não sei o quê. O que será? Bom dia, senhor. Bom dia, Simon. O dia está perfeito. E o relógio da sorte? Não preciso. Voltamos antes do almoço. Senhor Agora Harris, não, obrigado. Os projetos. Já vi. Tá. Xiaomeng, eu preciso falar com o chefe. Acabou de entrar. Os investidores estão aqui. O Harris está em cima dos engenheiros para iniciar a fase 2. O Departamento de Segurança ainda não aprovou os projetos. Senhoras e senhores, bem-vindos a mais extraordinária, emocionante e inesquecível experiência disponível no planeta. Por milhões de anos, a humanidade viveu com medo da natureza, fugindo ou se escondendo dela, sempre a respeitava. Mas agora, a domamos para o nosso entretenimento. Estamos no comando. A fase 1 foi construída, mas a fase 2, bom, é um nível de ambição totalmente novo. Milhares de visitantes por mês, centenas de milhões de dólares por ano, tudo alimentado por energia geotérmica para os ecológicos entre nós. E sabe qual é a melhor parte? Só estamos começando. Eu quero contar uma história. Meu pai me deu esse relógio. Eu era desse tamanho. O que você ouve? Escuta com atenção, filho. Coloquei no ouvido e disse... Dinheiro. Só um lunático construiria um resort sobre uma bomba relógio de terra derretida, certo? Errado. Não há qualquer possibilidade dessa fera despertar durante pelo menos 150 anos. E todos eles sabem, mas eles não querem ser lembrados. Porque os turistas de hoje querem viver no limite, querem pular de bungee jump sobre rio de crocodilos, comer peixes venenosos em Tóquio. Querem dançar com a morte, viver intensamente, mas sabendo que eles, de fato, estão em segurança. E é por isso que Tian Ho é o destino obrigatório para a geração selfie. Agora quero que conheçam alguém. Minha parceira nos negócios e na vida, Xian Wei.
Está pronta? Estou. Se fechar esse negócio, nossas dívidas acabam e teremos nossas vidas de volta. Quando terei você de volta? Sempre me teve e sempre me terá. Agora, vá pescar o peixão. Pode deixar. Senhoras e senhores, por favor, me acompanhem. Ficarão maravilhados. Senhor Harris? O quê? A empresa responsável não está feliz. Estão perfurando mais do que a licença permite. Não pago para serem felizes. E teve um com o banco também. Não receberam o último pagamento. Olha, eu vou ligar para o banco e ver qual é o problema. Mas eles têm que entender que vão perfurar onde eu mandar perfurar. Sim, senhor. Essa não é uma boa ideia. A famosa senhorita Lee. A montanha está despertando. Eu já tentei avisar várias vezes e não respondeu nenhum dos meus e-mails. Eu sou muito ocupado. Eu não tenho tempo para perder com a sua histeria e com a sua paranoia. Por isso temos os canais de comunicação, senhorita Lee. Se tem preocupações, fale com o professor Jiang. Ele tem minha confiança. Se ele diz que a montanha é segura, então a montanha é segura. Tem uma atividade em comum. Eu preciso de tempo para estudar. Leve o tempo que precisar. Continue a pesquisa. É por isso que está aqui. O senhor tem que cancelar com os turistas. Eu preciso entender melhor o que está acontecendo. Presta atenção. Eu sei quem você é, conheço sua história e tenho compaixão. Mas você tem que entender que isso aqui é um negócio com muitos empregos e milhões de dólares aplicados aqui. Tomo decisões com bases em fatos, em dados, em ciência, não em intuição ou sentimentos pessoais, entende? Vai ficar tudo ótimo. Senhor Harris, não se sobrevive a uma nuvem de cinzas a 600 km por hora. Eu vi o que acontece quando se é pego pela erupção. O senhor nunca viu. E espero que nunca veja. As coisas. Ainda calculando. Quase pronto. Seu pai ligou ontem à noite. E de manhã também. Chama. Perder sua mãe foi devastador para ele. Para mim também foi. Como é que estão as coisas? Assim que tá aqui. Vem. Senta aqui, senta logo. Senta aí, rapaz. Ela só tá chateada com o trabalho. Não se preocupe. Você encontrou? Dá uma olhada. Nossa, parece caro. Bom, isso vai servir, vai sim. Se perder com isso, ele mostra o caminho para casa. Acredito que você pode precisar um dia. Hã? Eu não posso aceitar. Sua esposa te... Pega! Agora espera no carro. Vou chamar ela. Hã? Olha, quando falou sobre o drone, eu achei que ia caber na mochila. Tenho aqui pra você uma imagem HD, diferencial de gravidade, tudo novo. Na verdade, georradar tá integrado, filme 24 megapixels com zoom, tem estabilizador, tudo isso pra você. Que bom. Aí. Você não me acha ousado? Acho. Por isso não te suportam. E
e por isso eu te amo. Você sabia que ele viria? Jaume, o vulcão está despertando. Quero que venha comigo. Tem um barco. Vamos tirar daqui em 2 horas. Veio até aqui só para me dizer isso? Aqui não é seguro. Eu não vou fugir. Eu vou ficar com os meus colegas. Jaume, não haja como criança. Você tem que vir comigo. Essa ilha é muito perigosa. Os dados são inconclusivos. Dados? Estamos falando de um vulcão. Nishamã, não é brincadeira. Chega, pai. Eu já ouvi o bastante. Por acaso, esse é o sistema Zook? Uhum. Cadê as leituras da pressão na superfície? As leituras de CO2. Aqui. Focos de tremor. Aqui. Densidade do campo magnético. Tudo aí. Colocamos quase 1000 sensores no coração da montanha. Amanhã cedo, vamos ter atualizações em tempo real. Não se pode prever uma coisa dessas. Esses dados... não sabemos como se correspondem. Mas é por isso que estamos analisando. É um vulcão. Ele não ama, ele... constrói à medida que destrói. Eu já ouvi milhões de vezes. Eu não sou mais uma criança. Você me afastou de tudo que a minha mãe se importava. Jaume. É o meu trabalho. Eu não vou desistir. O helicóptero já está aqui. Você vai subir? Uhum. Eu vou com você. Tanto faz. Mamãe, você não me pega. Não corre. Corre, mamãe. Quando meu marido ouviu sobre essa ilha, ele teve uma visão inovadora para gerar empregos e oportunidades, além de proporcionar uma alternativa para os turistas de hoje. A fase 2 oferece uma área para as famílias, com parque aquático e jardim de infância. Tem filhos, senhora Wang? Este resort é o nosso filho. Fanchan, tá vendo? É lindo, não é? Tá vendo? Olha como é incrível. Para a equipe Alpha, o drone já está ativo. A obra levou 4 anos e a previsão é recuperar o investimento até o fim do terceiro trimestre. Olha só essa nuvem.
Eles não deviam estar aqui. Nós também não, filha. A construção deste teleférico que percorre toda a montanha é um dos muitos feitos da nossa equipe de engenharia. Aqui, por favor. Nessa plataforma de observação foram usadas 200 toneladas de aço. Nós a chamamos de bolha. Ela é composta por 120 camadas de vidro blindado, capaz de suportar altas temperaturas. Asseguro que estamos num dos lugares mais seguros do planeta. Assim que as portas se fecham, desceremos 150 metros pela cratera, até o ponto mais próximo que podemos chegar da lava. Tem um posto onde os vulcanologistas monitoram as atividades do vulcão. Dela. Mas de todos os lugares. Tinha que trazer ela aqui. Isso foi decisão dela. Escuta, ela tem a chance de fazer a diferença. Ela precisa do seu apoio. Apoio? Isso. Acha que eu não apoio? O que você dá e o que ela precisa são coisas diferentes. Aqui está. A força mais poderosa do mundo. O espetáculo da natureza capturado e apresentado como entretenimento. Quanto o Harry está te pagando? Quê? Vale a pena. Mesmo se custar a vida de outras pessoas. Ei, o que você quer dizer com isso? O que está preocupando você? Encontrei falhas no projeto da fase 2, mas o Harris não me dá ouvidos. A Shaoman também percebeu alguma coisa estranha. Você está bem? Me esquece, eu vou ficar bem. Pronto. Chegamos. O vovô falou sobre esse lugar. Ei! Zengnan! O que tá fazendo? Vem, entra. Não tem ninguém aqui. Só nós dois. Vem logo. A água tá ótima. Tá. Você quer ajuda? Não, obrigada. Eu não estou aqui para questionar. Só quero a sua segurança. Se alguma coisa acontecer com você... Você nunca esteve presente.
quando a mamãe corria para me salvar, onde estava? Ou quando eu acordei no hospital, onde estava? Onde estava na minha festa de formatura? Onde estava no meu primeiro trabalho de campo? Não esteve nos momentos mais importantes da minha vida. E agora quer que eu fuja para minha segurança? Essa é a diferença entre nós. Você quer me ver a salvo, mas eu quero me sentir segura. Eu não vou fugir com você. Os sensores do Zuki vão monitorar esse vulcão, e esse era o desejo da mamãe. Eu não quero que ninguém mais passe pelo que eu passei. Eu tenho que terminar com isso. Tambor, qual é a situação? Todos os sensores ativados. Mas, peraí. Chama. Os sensores estão detectando movimento na encosta leste. Tá, eu tô sentindo. O que o Zuki reporta? Microtremores na montanha. Entendido. Temos que tirar os turistas. Manda o helicóptero voltar. Deixa comigo. Para a equipe Alfa. Chama, temos problemas. Pode falar. Mais microtremores no núcleo. O drone registrou leituras na escala de 7 a 8. Tá ficando mais quente. Mas onde está o helicóptero? 2 minutos daí. Atenção! Atenção! Vocês têm que sair daqui agora. Oh, para com isso. Está assustando meus convidados. Se não saírem daqui e alguém morrer, vai ser sua responsabilidade. É perigoso. Entrem no elevador. Saiam da montanha agora. Escutem. Temos que sair. Ah!
ventilando. Professor Jung. Se afasta da borda, professor! Sai daí, professor! Chegando na ilha, pronto para aterrissar. Não se aproxime! Sim, está. Para isso, construí esse lugar. Espera, cara. A gente não pode ir sem eles. Espera, cara. Sinalizadores vão contra o vento. E você não vem? Eles precisam de mim. Aqui é a base de Tianfo para embarcações na área. Por favor, responda. Servam bebidas, tirem da área da piscina. O que estão esperando são gerentes, então resolvam depressa. Vão! Alguma equipe já foi ao local? Estamos esperando o monotrilho. Não tem que esperar. Envie uma equipe e encontrem minha esposa. Sim, senhor. Segurança, responde! Cadê? Cadê as imagens? Thank you.
com ele. Pega, segura. Agora não, agora não. Pula agora. Negativo, vem pra porta não. Vai dar certo. Anda, pula logo, vai. Rápido. Pula, pula. Manda ele pra cá. Vem logo, vem logo. Vem logo, manda ele pra cá. Isso. Segura ele, puxa, espera. Segura. Vocês? Sem conversa fiada, temos que sair daqui. Como é que tá o carro? É... seu pai? É sim. Já vi a quem puxou. Entrem no carro! Vamos lá!
sobrevive a uma nuvem de cinzas a 600 km por hora. Eu vi o que acontece quando se é pego pela erupção. O senhor nunca viu. E espero que nunca veja. Exceder o limite da represa e assim acionar a barragem. Onde acessamos as bombas? Na estação geotérmica. Você sabe como funciona? Acho que sim. Já vi o procedimento. Mas sem um cartão de entrada, não dá pra entrar. Eu tenho o código. O famoso destino turístico do Sudeste Asiático enfrenta uma erupção na ilha de Tianhu. O governo local e suas instituições emitiram um alerta. Estima-se que há pelo menos 50 mil residentes presos na ilha, cujas vidas estão em perigo. A erupção que continua começou... O número de mortos ainda é desconhecido. O mundo assiste à erupção em Tianhu. As famílias esperam ansiosamente, temendo pelo pior. Sem sinal. Você vai ouvir uma coisa. Aqui. Pode pegar. Coloca no ouvido. Conta pra mim o que tá ouvindo. Não olha, só escuta. Não me deixa! Calma, não me deixa!
consegue ouvir? Eu consigo ouvir! Consegue ouvir? O que ouviu? Um coração batendo! Isso mesmo, um coração batendo! Agora vai ter sorte para sempre! Depressa, vai! Se segure! Tá perto! Rápido! Rápido! Que explodam. Chama, volta aqui. Segura. Chama. Solicitamos a evacuação imediata. Por favor, responda. Por favor, responda. Aqui é Ruacha, para a base de Tianhuo, se aproximando pelo sul. Chegada prevista em 2 horas. Xamã, resgate a caminho. Você ouviu? O resgate chega em 2 horas.
O vilarejo não tem muito tempo. Tambor, chegamos. O tempo está acabando. A lava está seguindo para a direção sul. Jahue, o que a gente faz? Tem que abaixar a alavanca. Por acaso é aquela ali? Sim, é essa. Tambor, eu vou precisar do seu drone. Direcione para claraboia e atinja com força. O drone tem propulsão a jato. Acho que está na hora de usar. Com força total. Entendido. Devagar, rapaz. Tá, tudo bem. As cinzas vão acabar entupindo o radiador. Você tinha razão. Zengina. O que foi? A gente tem que buscar o vovô. Eles não podem ficar aqui esperando. Então eu vou sozinha. É perigoso. Eu vou com você. Como conserta isso? Vamos buscar o meu avô. Não podemos deixar ele para trás. Então vai rápido. Vamos pegar vocês assim que consertarmos o motor. Vamos lá. Rápido. Essa eletricidade estática. A mamãe tinha me falado sobre isso. Eu nunca pensei que ia ver. Sua mãe e eu vimos juntos uma vez. A pedra do papagaio. Eu queria que a mamãe estivesse aqui. Rápido.
aqui. Eu tô aqui. Deixe minha neta em suas mãos. Cuide bem dela. Não. Sim, senhor. Tchau. A gente tá junto. A gente vai dar um jeito. Tianhuo, prossiga. Chegada do resgate estimada em 15 minutos. Vamos pousar ao lado sul da praia. Entendido. Xamã, por favor, responde. Estamos aqui. Pega um kit médico. Meu pai tá machucado. É pra já.
quase acabando. Pronto. Me desculpa. Sua mãe. Não posso te perder também. Pai. Faz muito tempo que você não me chama de pai. Estamos perto. Chegamos em 5 minutos.
canhão. Já fui. Estamos com as últimas notícias sobre a ilha de Tianhu. Após a erupção do vulcão, equipes de resgate das regiões próximas estão buscando por sobreviventes e lutando para salvar vidas. O governo local tem atuado junto a países vizinhos, enviando equipes de resgate. A equipe de resgate informa que as buscas continuam sem interrupções. Você ainda tem a mim. Vai ficar tudo bem.
Querida, posso ver seu relógio? O homem que te deu esse relógio, ele veio no barco com você. Até o momento, não houve um comunicado oficial sobre novos alertas de emergência. As cinzas vulcânicas da ilha se dissiparam rapidamente, graças a uma corrente de ar que levou as cinzas para a estratosfera. Vai ficar tudo Temos bem. Imagens exclusivas que acabamos de receber pela equipe de resgate durante as buscas da região. A vida dessas pessoas ficarão marcadas para sempre por esse desastre. Chama. Nada mais será. Chama, olha isso. Isso foi um desastre sem precedentes na história da humanidade. É ele. Nas imagens, podemos ver o resgate de um homem. É ele. É o professor. Um sinal que ainda é possível ter esperança. Continue acompanhando as últimas notícias sobre a erupção no nosso canal. Seu sistema Zook me ajudou a encontrar um lugar para me esconder. Até diminuir a nuvem de fumaça. Você me salvou. Eu pensei que eu tinha te perdido também. Claro que não. Sempre vou estar com você. Thank you.
que não nos mata, nos fortalece.